Galera, eu tava fazendo aqui a troca do sensor do neutro da minha moto aqui, ó. E olha aqui o que chegou pra nós. Para, desgraça! Aí chegou essa caixa gigante aqui, galera. Empolgante. Esse aqui é o escapamento G-Moto pra nós estar instalando aqui na motoca. A gente vai estar instalando ele. Nossa. Isso aí, galera. Vou estar abrindo aqui ele pra vocês verem também junto comigo aqui agora. Acho que assim é melhor, ó. Abre. Tá louca pra ver também, né? Ansiosa, velho. Se soubesse do barulho que dá pra fazer, ela não estaria assim. Eu não entendi o que ele falou. Nossa, que Opa! coisa fina. Faz quanto dia que ele não come? Faz quanto dia que ele não come? Como assim? Pô, bem levinho. Também de tão magrelo que ele tá. Vamos abrir ele assim, ó. Modo raiz mesmo. Ó, em metro, ó. Ó, tem registro de Doidinho moto. pra sujar. Nossa, já vamos sujar ele, né, Maria? Vamos deixar ele azul, né? Oh, tudo isso. Tem que tirar esse negócio que vem nele ali, né? É claro. Tá aí, galera, nosso escapamentinho é um G-Moto, família. Nosso escapamentinho de Natal, agora a gente vai colocar esse escapamentinho aqui, ó. E eu vou estar fazendo um videozão pra vocês verem como é que ficou na nossa Titanzinha 4mm aqui, tá ligado? Ele vem aqui um negócio de segurança do Inmetro. Um registro. É original. Terceiro escapamento que tem guardado. Ó, lote 2. Ó, 08 2022. O lote dele 08 2022. Rapaziada, já tá aqui, nosso G-Moto tá instaladinho aqui, ó. A gente vai tá dando agora a primeira partida com ela. Vamos ver aqui, já tá ligada a chave ali já. Errou! Opa, falhou. Se liga só no barulhinho, família. É isso aí, galera. Já instalamos aqui, vou dar uma limpadinha agora na moto que ela tá suja, que eu trompei ontem, tá ligado? Fiz esse escapamento, a lenda dele, que ele dá uma alertadinha melhor na moto. Então vamos ver o que vai dar, galera. Vamos ver o que ele promete mesmo, tá ligado? Ele é um G-Moto com um abafador só, pra Titan 150 SD. Galera, estamos aqui já com o nosso escapamentinho G-Moto instalado na motoca. Como vocês podem estar escutando o berrador já. Dar aquela aceleradinha na moto, ver se ele deixou um pouco mais desperta mesmo. Já tem uma lombada aqui na frente. É, o ronquinho tá bem bonito, galera. O ronco mesmo. É outro ronco já a moto. Nós estava usando o escapamento Fortuna antes. O escapamentinho chegou já já estamos daquele jeito já, né? Ó. Olha um barulhinho legal. Olha só, faz um barulhinho legal mesmo. Bem da hora o escapamentinho, a motinha também ficou bem mais ligeira, né? A gente tá aqui no Morro das Pedras. Deixa eu mostrar pra vocês como é que eu tô sem filtro. Perguntaram como é que eu ando. Eu ando sem filtro, família. Sem filtro desse jeito assim, quer ver? Deixa eu mostrar aqui pra vocês rapidão. Deixa eu tá mostrando pra vocês aqui, ó. O jeito que eu ando sem filtro é desse jeito assim, galera, ó. Só a bocona mesmo aqui, ó, sem o filtro aqui dentro, sem nada, sem a garganta, sem a tampa, não. Só sem nada, só assim, família, ó, sem a garganta, sem a tampa. Desse jeito aí, ó, sem o filtro. Isso aí, família. Daquele jeitão mesmo.
tá berrando bonita também. É, família, gostei pra caramba desse escapamento aqui. A gente tá num peão hoje. Peão nas entregas, na real, né, família? Estamos aqui trabalhando hoje nas entregas, daquele jeito. Já instalamos o nosso G-Moto, já vamos testar, né, família? O ronco ficou bem legal. O que vocês acharam do ronco da moto? Comenta aí, deixa nos comentários. Rapaziada, vocês me perdoem o áudio aí, que tá mó ventania hoje aqui, ó. E ainda a gente tá correndo um pouquinho de moto. O áudio deve estar meio ruim por causa do vento, tá ligado? Mas é isso aí, família. G-Motão cantando hoje nas entregas, daquele jeito. Ficar dando passagem, vou dar uma passada então. Valeu, guerreiro. Dá uma lombada aqui na frente. O bichão berra bonito, hein, galera. Bichão berra bonito. Está vindo numa entreguinha agora ali do Pântano do Sul, tá ligado? Agora a gente tá voltando lá pegar mais entrega. Hoje a gente tá na noite de entregas noturnas, família. Aproveitando para estrear aqui nosso G-Moto novo. Isso aí, galera, acabamos de fazer mais uma entreguinha aqui. Essa entrega agora foi aqui no Campeche, na rua Recanto das Dunas. Fica uma rua paralela à rua das Corticeiras, tá ligado? Vamos pegar aqui a Auroreal e vamos lá pegar mais entrega, tá ligado? Já estamos daquele jeito, família. O G-Motão cantando, estralando. É, o cadete aqui na frente tá fumando, hein? Deu uma acelerada, vem uma fumaceira aqui na minha cara. Cheirão de óleo queimado. Aqui já é o caldeirão do Morro das Pedras. A maré veio até aqui em cima, fez com que a faixa de areia ficasse bem pequenininha de novo. É um barrancão. Ficou um barrancão, uma descida. Vou pegar aqui a retinha da Lagoa do Peri. Tem um cara mexendo no celular ali. Nem viu eu chegando por trás. Ultrapassagem aí, o carro ali, ó. Ó. É perigoso. Se tá desatento, já era. Pô, já peço mil desculpas no áudio aí que tá rolando, por causa que meu capacete ele entra bastante vento dentro. Apesar de estar com a viseira fechada, ainda fica um barulhão bem forte de vento, tá ligado? Depois dessa entrega aqui já vou estar abastecendo, minha gasolina está chegando ao fim. Ainda não troquei aqui a lampadazinha do painel, tem que estar fazendo essa troca. O pior é que eu já fui na oficina umas 5, 6 vezes buscar peça, coisas assim, aí sempre esqueço dessa lâmpada aí. Eu saio de casa com ela na cabeça, chego lá, compro umas peças que faltam, as coisas que eu tava fazendo, e aí esqueço de trazer a lâmpada, ó. Agora da próxima vez eu vou anotar a lâmpada do painel. Galera, estamos chegando aqui, próxima entrega já, número 5160.
5.160. Vamos ver. Por aqui. Aqui, ó. Rapaziada, estamos indo agora na nossa última entrega da noite. Pegamos uma entrega um pouquinho longe, no bairro do Carianas. Essa entrega fica próximo ao posto de gasolina lá no Carianas. Tá uma ventania forte, galera. Nossa, o vento bate, chega até levantar o capacete. Peço desculpa no áudio aí por causa do vento. Meu capacete também entra bastante vento, tá ligado? Aí deve fazer um barulhão. Colado ali atrás. Nossa senhora, o capacete quase sai da cabeça. Já estamos chegando aqui no Carianas, estamos aqui no trevo, ó. Vamos ver se na volta a gente não pega tanto vento que nem a gente pegou agora. Você é louco, o capacete quase voava da minha cabeça. Vento muito forte. Indo pra esquerda aqui, a gente vai sair aqui no campo do Havaí. Reto a gente vai sair ali no antigo aeroporto. De gasolina é aqui, ó. A rua fica segunda rua à direita, 171.